Imagine transformar seu corpo com apenas um exercício diário. Pode parecer bom demais para ser verdade, mas hoje eu vou te provar que o agachamento é capaz disso. Ao assistir esse vídeo todo, você descobrirá os benefícios e também quais são os riscos e como evitá-los, garantindo que você tire o máximo proveito deste exercício incrível. E lá no final, ainda vou revelar uma dica para potencializar os seus resultados. Benefício 7. Fortalecimento muscular. Vamos começar com o óbvio: músculos mais fortes e tonificados. Fazer agachamentos diariamente ajuda a fortalecer os músculos das pernas, glúteos e até do core. A cada repetição, você está trabalhando intensamente os quadríceps, isquiotibiais e glúteos, além de engajar os músculos abdominais para manter o equilíbrio e a postura correta. Com o tempo, você vai perceber suas pernas mais firmes, os glúteos mais levantados e um core mais estável. Além disso, o fortalecimento muscular tem um efeito dominó no seu corpo. Músculos mais fortes significam maior capacidade para realizar atividades do dia a dia, como subir escadas, correr ou carregar peso, com menos esforço e menor risco de lesões. Esse aumento de força não só melhora a sua performance física, mas também contribui para uma vida mais ativa e saudável. A longo prazo, manter músculos fortes pode ajudar a prevenir condições como a osteoporose, pois a atividade física regular fortalece os ossos e as articulações. E não para por aí! O aumento de massa muscular também acelera o metabolismo, ajudando na queima de calorias mesmo em repouso. Isso ocorre porque músculos consomem mais energia do que gordura, o que significa que quanto mais músculos você tem, mais calorias você queima diariamente. Portanto, se você deseja um corpo mais forte, tonificado e funcional, os agachamentos diários são a chave para essa transformação. Imagine-se mais forte, com mais energia e mais preparado para enfrentar os desafios do dia a dia. Tudo isso pode começar com um simples agachamento. Você sabia que pode economizar nos seus suplementos sem abrir mão da qualidade? Na Growth Suplementos, você tem o melhor custo-benefício. Isso porque eles são vendidos direto da fábrica, sem lucro de revendedores. E ainda temos cupom de desconto para quem nos acompanha. É só digitar Sempre Saudável e garantir o seu super desconto. Benefício 6. Melhoria da postura. Você sabia que agachamentos ajudam a melhorar sua postura? Quando você faz agachamentos corretamente, precisa manter as costas retas e os ombros para trás. Esse movimento fortalece os músculos que suportam a coluna vertebral, ajudando a evitar a má postura. Com o tempo, você notará uma postura mais ereta e confiante, tanto em pé quanto sentado. Além disso, os agachamentos ajudam a equilibrar o corpo, fortalecendo os músculos do core e da parte inferior das costas. Isso é importante para manter a coluna alinhada e reduzir a pressão nas vértebras, prevenindo dores nas costas e problemas posturais. Músculos fortes e bem equilibrados também ajudam a distribuir o peso do corpo de forma mais uniforme, aliviando a carga sobre as articulações e os discos da coluna. Em resumo, fazer agachamentos diariamente não só fortalece seus músculos, mas também transforma a maneira como você se apresenta ao mundo. A cada dia que passa, você se sentirá mais alinhado, menos cansado e mais seguro. Imagine a diferença que uma postura correta pode fazer na sua vida diária, desde evitar dores até projetar uma imagem mais confiante e saudável. Benefício 5. Queima de calorias. Surpreendentemente, agachamentos podem ser uma ótima maneira de queimar calorias. Este exercício envolve grandes grupos musculares, como quadríceps, glúteos e isquiotibiais, o que requer muita energia. Quanto mais músculos você usa, mais calorias você queima. Fazer agachamentos diariamente pode aumentar seu gasto calórico, ajudando na perda de peso ou na manutenção de um peso saudável. Além disso, o aumento da massa muscular resultante dos agachamentos diários acelera seu metabolismo basal, o que significa que você queima mais calorias mesmo em repouso.
Isso é particularmente benéfico para quem deseja perder peso, pois facilita a queima de gordura corporal. A intensidade do exercício também melhora a saúde cardiovascular, aumentando a capacidade do seu corpo de usar oxigênio de maneira eficiente. A prática regular de agachamentos pode, portanto, ser uma ferramenta poderosa no seu arsenal de fitness, ajudando você a alcançar seus objetivos de peso e saúde de forma mais rápida e eficaz. Imagine-se queimando calorias, mesmo enquanto descansa. Tudo graças à força e ao condicionamento construídos com agachamentos diários. Benefício 4. Aumento da flexibilidade. Flexibilidade é essencial e agachamentos diários podem fazer maravilhas. Ao descer e subir durante o agachamento, você estica e contrai os músculos das pernas, quadris e parte inferior das costas. Esse movimento constante ajuda a aumentar a amplitude de movimento das articulações, tornando-as mais flexíveis. Além disso, a prática regular de agachamentos melhora a mobilidade dos tornozelos, joelhos e quadris. Isso é importante para prevenir lesões e melhorar a performance em outras atividades físicas. Com o tempo, a maior flexibilidade reduz a rigidez muscular e articular, facilitando movimentos do dia a dia, como agachar para pegar algo no chão ou subir escadas. Ter uma boa flexibilidade não só ajuda a evitar dores e desconfortos, mas também melhora sua postura e equilíbrio. Imagine poder se mover com mais facilidade e menos esforço, sentindo seu corpo mais ágil e preparado para qualquer atividade. Os agachamentos diários podem ser a chave para alcançar esse nível de flexibilidade e bem-estar. Benefício 3. Melhoria da mobilidade articular. Agachamentos ajudam a manter suas articulações saudáveis e móveis. Cada vez que você faz um agachamento, suas articulações, especialmente os quadris, joelhos e tornozelos, passam por uma ampla gama de movimentos. Isso ajuda a lubrificar as articulações com fluido sinovial, o que reduz o atrito e previne a rigidez. A prática regular de agachamentos fortalece os músculos ao redor das articulações, proporcionando melhor suporte e estabilidade. Isso é muito importante para manter a funcionalidade das articulações à medida que você envelhece. Músculos e ligamentos mais fortes ajudam a absorver o impacto e a distribuir a carga de forma mais eficiente, protegendo as articulações de danos. Uma melhor mobilidade articular melhora a qualidade de vida, permitindo que você realize atividades diárias e exercícios com maior facilidade e menos dor. Imagine poder agachar, levantar-se e mover-se livremente, sem sentir desconforto nas articulações. Os agachamentos diários são uma maneira eficaz de manter suas articulações saudáveis e flexíveis, garantindo uma vida ativa e sem limitações. Benefício 2. Saúde cardiovascular. Fazer agachamentos pode até melhorar sua saúde cardiovascular. Embora seja um exercício de força, os agachamentos, quando feitos em séries de repetição, elevam a frequência cardíaca, aumentando a circulação sanguínea. Isso fortalece o coração e melhora a eficiência do sistema cardiovascular. Além disso, agachamentos estimulam a circulação sanguínea em todo o corpo, ajudando a prevenir problemas como varizes e inchaço nas pernas. A prática regular desse exercício também pode aumentar a capacidade pulmonar, pois o corpo precisa de mais oxigênio durante o esforço, melhorando assim a resistência cardiovascular. Integrar agachamentos na sua rotina diária pode proporcionar benefícios significativos para a saúde do coração e do sistema circulatório. Imagine ter um coração mais forte e uma melhor circulação sanguínea, tudo graças a um simples, mas eficaz exercício. Os agachamentos diários podem ser a chave para uma vida mais saudável e com mais energia. Benefício 1. Melhoria no desempenho esportivo. Se você pratica esportes, agachamentos diários podem dar aquele boost que você precisa. Este exercício fortalece os músculos das pernas e do core,
que são essenciais para quase todos os esportes. Um core forte melhora o equilíbrio e a estabilidade, enquanto pernas fortes aumentam a potência e a velocidade. Além disso, os agachamentos melhoram a flexibilidade e a mobilidade das articulações, o que pode prevenir lesões comuns em atividades esportivas. Ao melhorar a força, a resistência e a coordenação, agachamentos diários ajudam a melhorar o desempenho em atividades como corrida, futebol, basquete e até natação. Imagine ser mais rápido, mais ágil e mais resistente em seus esportes favoritos. Os agachamentos podem ser um componente essencial do seu treino, ajudando você a atingir novos níveis de desempenho. Com músculos mais fortes e articulações mais móveis, você estará melhor preparado para qualquer desafio esportivo. Mas e os riscos? O que acontece se você exagerar nos agachamentos? Vamos falar sobre isso agora. Risco 1. Sobrecarga muscular. Um dos principais riscos é a sobrecarga muscular. Fazer agachamentos todos os dias, especialmente sem descanso adequado, pode levar ao cansaço extremo e até mesmo a lesões musculares. Músculos precisam de tempo para se recuperar e se reparar após o exercício intenso. Sem esse descanso, você pode acabar enfrentando fadiga muscular crônica e até mesmo rupturas musculares. Para evitar a sobrecarga muscular, é importante variar a intensidade e o volume dos agachamentos, incluindo dias de descanso ou alternando com outros exercícios. Por exemplo, você pode fazer agachamentos em dias alternados ou incorporar exercícios de alongamento e fortalecimento de outras partes do corpo. Outra estratégia eficaz é ajustar o número de repetições e a carga usada nos agachamentos para evitar o excesso. Ouça seu corpo e dê a ele o tempo necessário para se recuperar. Risco 2. Lesões nas articulações. Cuidado com as lesões nas articulações. Um risco real se os agachamentos não forem feitos corretamente. A técnica inadequada pode colocar uma pressão excessiva nos joelhos, quadris e tornozelos, levando a dores e possíveis lesões. Ao realizar agachamentos, é importante manter os joelhos alinhados com os pés e evitar que eles se projetem além dos dedos dos pés. Além disso, manter a postura correta com as costas retas e o core ativado ajuda a distribuir a carga de forma equilibrada, protegendo as articulações. Praticar agachamentos sem atenção à forma correta pode causar desgaste nas cartilagens e tendões, aumentando o risco de condições como tendinite e bursite. Para evitar lesões, considere trabalhar com um personal para garantir que você esteja executando os agachamentos corretamente. Usar espelhos ou gravar seus exercícios também pode ajudar a identificar e corrigir erros de forma. Lembre-se de aquecer adequadamente antes do exercício e de alongar após a prática para manter suas articulações saudáveis. Risco 3. Desequilíbrios musculares. Fazer agachamentos todos os dias pode causar desequilíbrios musculares se você não diversificar seus exercícios. Concentre-se apenas em agachamentos pode levar a um desenvolvimento excessivo dos músculos da parte inferior do corpo, enquanto outras áreas, como a parte superior do corpo e o core, podem não receber a mesma atenção. Desequilíbrios musculares podem resultar em problemas posturais, dores e maior risco de lesões. Por exemplo, se os quadríceps se tornam muito mais fortes que os isquiotibiais, você pode desenvolver tensão nos joelhos. Além disso, ignorar o fortalecimento do core pode comprometer sua estabilidade e equilíbrio. Para evitar esses desequilíbrios, é importante complementar os agachamentos com outros exercícios que trabalhem diferentes grupos musculares, para garantir um desenvolvimento muscular equilibrado e uma saúde física geral mais robusta. Agora, vamos revelar uma variação avançada para elevar os seus resultados: o agachamento búlgaro com halteres. Coloque um pé atrás de você em um banco, mantendo o outro pé firme no chão. Segure um halter em cada mão e agache-se lentamente, mantendo as costas retas e o core ativado. Desça até que seu joelho de trás quase toque o chão e depois volte à posição inicial. Este movimento intensifica o trabalho dos quadríceps, glúteos e core,
proporcionando um fortalecimento muscular mais completo e rápido. Experimente e veja seus resultados acelerarem. Recomendo você assistir esse vídeo que fizemos sobre 7 coisas que destroem seu treino e você não deve fazer de forma alguma. Te espero lá!